Fala aí, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, vocês estão bom? Olha, estamos começando de novo o vídeo porque aquele abençoado tá lá em cima, ó, começou a fazer barulho, gritar nas nossas orelhas. Eu vou falar pra você, viu? Só Deus na causa. Vamos falar um pouco dessa linha hoje, pessoal. Linha Volkswagen é a 111 versão 1.0, ok? Vamos trocar uma ideia, tentar solucionar alguns defeitos desse carro e passar algumas dicas para vocês, principalmente barulho de tucho, corrosão, ou no caso, falta de lubrificação e até mesmo defeitos ocasionados na parte superior entre comando, tá? Na parte superior da tampa de válvula, que seriam os mancais, que foi mexido nesse veículo, pessoal. Porém, esse carro continua acendendo a luz do óleo, piscando a luz do óleo depois de aquecido, e tem um leve barulho ali que a gente vai tentar corrigir. Filé do boi? Então bora lá para essa dica, ver se a gente consegue ajudar vocês. E já voltemos a falar um pouquinho. Nós estamos juntos. Pessoal, participa com nós e se inscreve no canal, deixa o seu joinha, que é muito importante pra gente. Quer ser membro, contribui pro canal, aqui embaixo tem como, beleza? Faz o seu compartilhamento, que é muito importante. Joia também, muito. Muito obrigado pela participação de cada um, Deus abençoe. Nós estamos juntos, já volto. Vamos lá, é o seguinte, vamos falar pela primeira parte do que aconteceu com esse carro. Esse veículo foi feito manutenção de cabeçote. Depois eu vou mostrar para vocês o que o pessoal fez lá em cima, tá? E o que está acontecendo com esse veículo de imediato, ok? Esse carro, pessoal, vem acendendo a luz do óleo, tá? Pisca a luz do óleo depois de aquecido. Porém, esse motor não é um motor barulhento. Então eu vou tentar ilustrar para vocês algumas dicas aqui, para vocês entenderem o que a gente vai fazer. Puxando o cantinho, nossa cantinha que tá uma bagunça. Para quem conhece, pessoal, isso aqui é uma capa de mancal, ok? E aqui uma capa de biela, ok? Tudo que faz o conjunto onde a gente vai fazer a montagem do virabrequim, beleza? Então vamos lá. A bronzina de mancal, tá na nossa mão aqui, que vocês estão vendo, ó. Original Volkswagen, tá? Uma bronzina, se vocês verem aqui, ó, até íntegra. Porém, vocês conseguem observar que tem uma certa coloração e alguns detalhezinhos nela. Olha lá. Porém, ela é bem íntegra, tá, pessoal? É só detalhes isso aqui, tá? Não é difundido. Pois bem, esses detalhes, pessoal, são ocasionados por alguns defeitos, principalmente com um veículo que tem baixa lubrificação ou alta quilometragem, ok? Então, beleza. Já no caso desse cliente, é baixa lubrificação, pessoal, tá? É um carro que tem baixa lubrificação, por isso que ela anda acendendo a luz do óleo, beleza? Então o que a gente vai fazer agora? Primeiramente, o cliente quer que a gente faça a remoção da bomba de óleo, ok? Tá? E no caso, dá uma analisada para a gente fazer substituições de bronzinas de biela. Mesmo caso desse aqui, ó. Vocês podem observar que ela escureceu, porém ela não criou cavidades, entendeu? Ó. Mas ela tá escura por falta de lubrificação, vocês estão vendo? Ó. A gente começa a passar aqui, ó, tá tipo ceboso, ó. Passar a unha lá, começa a querer sair, ó. Ok? Então a gente vai analisar para ele certinho se tem como fazer o que ele precisa. Um virabrequim que não é tão destruído, não tem um detalhe difundido, nem mancal, nem biela. E ele quer fazer essa reparação, porque ele acredita também que vai dar esse resultado bom. E eu também acredito, porque o virabrequim é bem íntegro. Então o que a gente vai fazer? Manutenção no local, pessoal. A remoção do kart já está feita, não. Olha lá, vocês estão vendo o virabrequim já exposto ao colo da biela, né? E também o colo do mancal que tá ali, ó lá, não é destruído. Depois a gente vai filmar melhor e eu vou fazer a aplicação de um conjunto novo ali de bronzeamento da linha metal leve e uma bomba de óleo Shadec. Então aguenta aí que a gente vai dar seguimento no vídeo e já volto com vocês para trocar uma ideia. Filé do boi? Já voltemos. Pessoal, vamos voltar lá então sobre o golzinho. Ó, aqui a gente tá na parte de limpeza, tá? Vocês estão vendo a face ali, ó, ok? Ó, essa parte que vocês estão vendo aqui, ó, tá escovada tudo, esse aqui é o mancal frontal, ó, tá vendo? Ó, o joguinho de bronzina já aplicado ali, beleza? Outro detalhe que eu vou falar pra vocês é o seguinte, pessoal. Vamos falar daquele ali, ó, ó, o mancalzinho, como é que tá, ó. Ó, a gente já começou a arrancar agora a substituir a bronzina. Você tá vendo, ó, ó como é que tá o mancal. É um mancal aqui, ó, bem vistoso, ok? Então a gente está falando de uma coisa, pessoal, que dá resultado. Não é que todos vão dar. Esse está dando porque o mancal é bom, ok? Então tá aqui, ó, a capa que o pessoal chama de casquilho, mas a gente chama de capa. Essa é a capa da biela. A bronzina já colocada aqui nova, tá com um pouquinho de sujeira, que é da própria mão da gente, ó.
É um sebinho ali, tá vendo? Então a gente vai aplicar ela ali, colocar e torquear, beleza? Falando sobre os mancais, pessoal, ó, até o último. Esse carro você consegue trocar todos os mancais no local, tudo bem? Por quê? Porque esse tipo de retentor traseiro que é flange não faz parte do mancal, que nem na GM já não tem condição, você não consegue fazer, tá? Então nesse caso aqui a gente faz no local por esse motivo, beleza? Olha um dos detalhes quando vocês têm problema de catalisação, que às vezes vocês não entendem o porquê que está acendendo a luz de injeção, né? Fica aceso. Deixa eu mostrar para vocês que situação que fica. Olha como é que tá ficando como é que tá esse catalisador, pessoal. Vocês estão vendo? Ó, ele vai destruindo, ele vai desintegrando, vocês estão vendo? Isso aqui a gente já passou pro dono do carro, tá, pessoal? Já tá sabendo, beleza? Então vamos voltar ao nosso foco, beleza? Que tá aqui tudo já encaixado. Não mostrei por causa de falta desses recursos que eu falei para vocês que um dia a gente vai melhorar, tá? Se Deus quiser, vamos melhorar, tá bom? Olha lá, ó, tudo certinho, a capa da última biela já limpa. Aquela mancha lá de nossa mão a gente passa lubrificante, acaba ficando manchado. Antes de a gente colocar, que nem a limpa, que é essa daqui, ó, que acabou de ser limpa, ó. Ó, ela tá sequinha, você tá vendo, ó? Ó, a gente usa os produtos de limpeza, ela fica sequinha, tá? Vai colocando a mão engordurada, ela vai deixando a gordura da mão nela, tá vendo? Então a gente vai fazer a aplicação delas aqui depois de tudo certinho, torqueado. A gente vem com o resto da limpeza frontal para aplicar a nossa bomba de óleo aqui, ó, tudo certinho. Filé do boi, espero ter ajudado, uma coisa simples aqui que a gente está falando para poder ajudar vocês. Então aguenta as pontas que a gente vai preparar o restante, vai acabar de montar o conjunto, aí posicionar, fazer o sincronismo correto e voltar montando e aí volta com vocês para dar partida, para vocês ficarem atentos. Filé do boi, aguenta que eu já volto. Pessoal, vamos voltar com o golzinho EA111, então tá aqui, ó, a bombinha de óleo Shadec já aplicado, tá? Pescador de óleo. Pessoal, não confie nesses pescadores com as juntas de metal, tá? Fique esperto, tá bom? Bem esperto. Ela entrada de ar falso, o material aqui cede, complicado. Tá? Ó, vamos lá, ó. Bronzeamento já instalado, né? Ó, vocês estão vendo ali, ó. Tudo limpinho ali, né? Ó. Então tá aqui, ó. Todas as bronzinas já montadas no local, bomba de óleo também. Agora vai começar a preparação do cárter. A gente vai limpar toda a estrutura lateral e tirar todo o resíduo que tem de contaminação, para daí entrar com a cola de alta temperatura ali juntamente com o cárter. Tranquilo? Então deixa eu ajeitar as situações. Fiquem atentos com essas coisas que eu falei para vocês. Esses canos aqui, ó, são plásticos, então vem uma junta de metal para vocês aplicar. Fiquem atentos com ela, tá? É fácil ter problema de infiltração que e a bomba passar a não coletar, que é muito grande. Tranquilo? Então aguenta aí que eu já vou ajeitar tudo isso daqui e a gente volta com a preparação. Pessoal, então vamos lá, ó, mostrando para vocês aqui, ó, bombinha de óleo lá colocada, instalada, tá? O nosso kart já colocado, certinho, bonitinho ali, ó. Ó, o adesivo foi feito a junta, deixamos secar e agora a gente entra com o óleo no carro, beleza? Então vocês ficam atentos naqueles detalhes que eu mostrei para vocês, depois a gente vai tentar ver se faltou alguma coisa de dica para poder passar. Filé? Agora a gente vai instalar o bate-pedra completo aqui, ó, e aí baixar para a aplicação do óleo e partir. Filé do boi? Mas que eu já volto. Pessoal, vamos voltar com o EA111, tá aqui, ó. A gente já tá com ele funcionando, aquecido, ó. Vocês estão vendo lá? Vamos dar uma volta. Toda vez que a gente sair com o carro, o cliente sair com o carro, pessoal, acelerando não, mas todo cruzamento, tá? Todo cruzamento, ele parava, o carro começava a acender a luz do óleo, piscar na verdade, né? Após o aquecimento feito do motor, ele pararia num cruzamento, a luz ficava piscando, tá? E esse carro foi trocado a cebolinha logo de cara no começo, né? Pra tentar ver se não era algum defeito de cebolinha, porque o motor não tem barulho, né? E nada teve de resultado. Aí a gente veio para fazer essa intervenção que vocês acompanharam ali, uma partezinha dela, né? Que a gente mostra só, acho que 1/5, 1/6 do que foi feito no carro, porque na realidade filma por etapas, né? Então ali, ó, que nem aqui, ó, entrei em terceira marcha pesado mesmo, de propósito, ó, tá? Ali quase 20 por hora, para ver se ela iria piscar. Que nem aqui, ó, vou parar para vocês verem, ó. Parei, ó, intacto, certinho, tá? Então o que a gente fez ali que vocês acompanharam é o seguinte, pessoal. A gente corrigiu um defeito referente à bomba de óleo. Esse carro tá com a quilometragem de 189.300
320 com a bomba de óleo original, tá? Esse carro tinha que ter sido trocado essa bomba de óleo já há algum tempo, vou falar bem a verdade para vocês, tá? Para ter uma vida maior, longa, vamos dizer assim, que esse carro, um dos defeitos dele com o passar do tempo é esse consumo aí, né? Essa corrosão. Opa, tem mensagem chegando. Essa corrosão gerada por baixa lubrificação, então é um defeito crônico dessa linha. Então, se esse carro tivesse sido feita essa manutenção antes, talvez não chegaria a esse ponto, talvez ter que trocar a parte de bronzeamento. Porém, pessoal, é assim, para vocês terem um carro de 189 mil quilômetros com as bronzinas de biela e mancal original de fábrica, bomba de óleo, e agora que ela começou só a piscar a luz do óleo, e isso em marcha bem baixa, é uma coisa quase que, como que eu posso dizer para vocês, que incomum, vamos dizer assim, entendeu? Não é comum de você ver. Mas tá aí, graças a Deus, tudo resolvido, filé do boi. Espero que vocês tenham gostado. É uma dica simples para poder ajudar vocês na dica aí de tentar sanar o defeito. E estamos aí para poder ajudar o que for possível. Filé do boi, pessoal. Um abraço. É nóis, tamo junto.